You ready for this? Let's go. See, 언제든지 내 모습 magic 단번에 내가 잘못 절대 기죽지 않지. 펴펴 네가 뭘 알아? 근데 수월도 원해 더 원하는 게 얼굴에 보여. I'm troubling you running and I'm so cold. When I move that way. Dove ho chiunque l'equipe azul?
tranquilo. Eu vou te salvar. A equipe azul foi destruída. Double kill para equipe vermelha.
a equipe azul também. Huh. Um invocador saiu do jogo. Oh.